Olá, Marta. Olá, João. Olá, pessoal. Olá, Tomás. Bem-vindo ao mundo. Diz olá a novos amigos. Às festas e aos amores de verão. E a todas as histórias que daí virão. E um só para enganar a saudade. Diz olá ao mundo e à vida. Tantas são as coisas boas que começam com um simples olá. E esta é a melhor entrada para o seu jantar. Olá. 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 Hello, it's me. I was wondering if after all these years you'd like to meet to go over everything. They say time's supposed to heal ya, but I ain't done much healing. Hello, can you hear me? I'm just at a house dreaming about who we used to be.